Jeremias da Abraço Brasil, passando aqui para reforçar o convite para vocês, dirigente de rádios comunitárias, radialistas comunitários, locutores, comunicadores, comunicadoras, né? É, membro do Conselho Comunitário, do Conselho Fiscal, dirigente das rádios. Nós queremos encontrar com vocês na nossa terceira plenária, que vai acontecer nos dias 21, 22 e 23 de maio em Brasília. Portanto, faltam 37 dias para que comece a nossa plenária. E eu estou aqui reforçando o convite. Você já comprou a sua passagem? Você já priorizou a aquisição dessa passagem para ir para Brasília, para participar da luta? Não existe conquista sem luta, né? E nesse sentido, eu quero aqui reforçar e intimar todos os dirigentes de rádios comunitárias do Distrito Federal, de Goiás, de Minas Gerais, vocês que estão aí mais próximos de Brasília, vocês têm que se dirigir para lá, vocês podem ir de carro, de ônibus, estão próximos, né? Então vocês têm que participar. Nós vamos de quase praticamente todos os estados brasileiros, nós estamos indo. Bahia, por exemplo, já tem um ônibus. O Rio Grande do Norte tem mais de 10 companheiros que vão. Ou, quer dizer, vários estados se mobilizando. E você que mora aí próximo a Brasília. Então, gente, vamos priorizar essa plenária nacional de luta. Essa plenária, terceira plenária nacional das rádios comunitárias. Entre várias propostas, a principal é que o presidente Lula altere o decreto 2615, que o Congresso Nacional realmente faça alguma coisa pelas rádios comunitárias, principalmente apreciando os mais de 40 projetos de lei que estão neste exato momento da Comissão de Comunicação. Nós sabemos que a Comissão de Comunicação da Câmara é dominada hoje pela bancada evangélica. Eu não sei por que a bancada evangélica elegeu as rádios comunitárias como adversária, né? Nós não estamos aqui para atrapalhar a vida de nenhuma rádio educativa, de nenhuma rádio evangélica, de nenhuma rádio comercial. Agora, não dá é para a gente ficar com uma lei extremamente atrasada com a evolução que teve das tecnologias, e principalmente do rádio, né? Então nós estamos aqui justamente convidando vocês para vir fazer parte da luta para que nós possamos pressionar o parlamento, para que nós possamos pressionar o Executivo Federal, né? Nós já tivemos uma vitória este ano que foi a abertura, né? Para que possamos fazer parceria com a SECOM, com a Secretaria de Comunicação do Governo Federal, para veicular os spots, né? Caiu por terra todos aqueles argumentos utilizados nos últimos 26 anos de que rádio comunitária não podia ter acesso à verba pública de mídia, e agora o Governo Federal abriu esse precedente, que é um precedente que toda a vida, né, a gente sempre falou que é legal sim fazer parceria, e agora nós queremos das prefeituras, do Governo do Estado, parceria com as rádios comunitárias, como vamos fazer agora no próximo mês com o Governo Federal. Portanto, reforço o convite aqui, convidando você para vir para a luta, para que nós possamos mudar os próximos 26 anos das rádios comunitárias em nosso país. Um abraço e lembre-se, só conquista quem luta.